Começou a crise, chegou na empresa. A primeira coisa, a empresa deveria ter um plano. Se ela não tiver um plano, ela vai começar a ter trabalho para enfrentar isso. E ela tem que cuidar de duas coisas: da realidade da crise e da comunicação da crise. Nessa hora, algumas dicas importantes que são: rapidez. Crise não bate com burocracia. Ter alguém que lidere a crise, que assuma a liderança da crise. Ao mesmo tempo, ela tem que cuidar não só da realidade, como da comunicação, e na comunicação ela tem que ser transparente. Uma palavra forte na hora que a crise chega é verdade. Ela não pode mentir. A sociedade que nós vivemos, de transparência quase completa, não há como esconder alguma coisa na empresa que não apareça. Transparência total. Se ele tiver atingido algumas pessoas, a primeira coisa que ele tem que ser. Se preocupar é com as pessoas. As pessoas estão na prioridade zero na hora de uma crise. Uma crise nas redes sociais ou uma crise fora das redes sociais não faz muita diferença. Crise é crise em qualquer lugar. Agora, as redes sociais trazem um desafio às empresas, que é a velocidade da informação. Ela entra na rede social com muito mais rapidez. Então, é necessário que a área de comunicação, que a comunicação da empresa, ela esteja atenta a isso para ela entrar com a versão da empresa. Hoje, no mundo que nós vivemos, é inconcebível que as empresas deixem outros stakeholders falar sobre a crise dela e ela não aparece na rede social dando uma explicação. As pessoas que querem saber sobre a crise da tua empresa, ela vai no site da empresa ou nas redes sociais ver o que é que ela está dizendo. Se não tiver nada, isso não significa que alguém não esteja falando sobre a crise dela. Ela perde o controle da história, ela perde o controle da crise. Se ela não assume o controle da crise, alguém vai assumir no lugar dela. Então é importante que nas redes sociais a empresa se faça presente também com uma versão clara, transparente, né? Com respeito a quem ela atingiu com a eventual crise que ela tenha tido e que prejudica algum stakeholder. Eu sigo a corrente que prega que as crises não chegam de surpresa. Isso não é unânime, mas eu sigo por quê? Porque para mim, para vários autores, né, inclusive muitos que eu estudei durante quando eu escrevi o meu livro, eles dizem o seguinte: as empresas podem fazer o levantamento dela das crises prováveis que ela possa ter, e ela com isso ela atinge um universo de cerca de 90% das crises que ela possa ter. Porque ela conhece o business dela, ela sabe onde pode ter crise. Então, para mim, as crises não chegam de surpresa. Os autores falam em bandeiras vermelhas que ficam tremulando e avisando você: olha, cuidado, eu defendo a política da prevenção. Prevenir é melhor que remediar. Com prevenção, a empresa está mais preparada para enfrentar eventualmente uma crise, né? Agora, há um autor, por exemplo, Nassim Taleb, que escreveu um famoso livro, que é um dos clássicos aí na gestão de crise, chamada Lógica do Cisne Negro, que ele prega o seguinte: que as grandes crises não daria para prever. Ele defende essa tese que eu contesto no meu livro, eu questiono. Mas, de qualquer forma, as crises, na maioria, não chegam de surpresa. Se a gente examinar bem, vamos ver que as crises deram sinais e que a empresa foi incapaz de ver, porque ela não tinha prevenção de crise. A mensuração de resultado de comunicação não é uma tarefa fácil. Até hoje, ainda continua se discutindo. Mas, nas crises, eu tenho duas formas. Uma é a pesquisa. Logo depois de uma crise, eu tenho que fazer uma pesquisa para saber até que ponto aquela crise atingiu a minha reputação e a minha imagem. Nas redes sociais, eu tenho uma capacidade ou uma ferramenta que eu posso utilizar, que é a mensuração. Eu faço o monitoramento das redes sociais e tenho online, na hora, qual é a reação que está tendo, pela quantidade de pessoas que estão reagindo à minha crise. Então, eu tenho que fazer essa mensuração para saber se a estratégia que eu utilizei foi correta ou não, ou se eu tiver que corrigir alguma coisa posteriormente. Na verdade, nós estamos falando de algo que ocorre na pós-crise. A pós-crise não é só para eu tentar corrigir aquilo que eu não pude fazer durante a gestão da crise. É também para eu avaliar onde eu errei,
onde eu acertei, para que eu possa, dentro da empresa e fora da empresa, corrigir aquilo que eu não acertei. A relação marca-consumidor é das coisas mais importantes no negócio de uma empresa. Por quê? O que a gente, o mercado reage muito às empresas que não têm uma relação boa no sentido de respeitar o cliente. Primeira coisa, a marca, ela deve respeitar o consumidor. E quando eu falo de marca, eu falo também do governo. Ele tem que respeitar os seus constituintes. Quando há uma crise do governo, e quando o governo não respeita o constituinte, ele vai para as redes sociais, ele bate. O governo tem uma crise permanente de relação com o consumidor. A marca é a mesma coisa. Se ele não respeita o stakeholder dele, seja o acionista, seja o empregado, seja o cliente, principalmente o consumidor, as pessoas vão para as redes sociais hoje. O consumidor é empoderado, ele tem poder e ele vai reclamar da empresa. Muitas crises não acabam ou elas começam nessa relação complicada da marca com o consumidor. Por quê? É uma coisa importante a gente chamar atenção que a crise não é um acontecimento que diz respeito somente à marca e somente à empresa. A crise é um acontecimento social. Ele tem a ver com as pessoas, com os stakeholders. E se você não entender isso, você não vai ter nunca uma relação boa com o seu cliente, porque você acha que você tem que administrar a sua crise do seu ponto de vista. Não. Uma boa definição de crise, para finalizar, é uma frustração na expectativa do consumidor. Quando eu tenho uma crise, eu frustro a expectativa dele. É isso que a empresa quer? Eu tenho certeza que não é. Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigado à Aberge e a vocês.